Olhando nos olhos. Precisava disso. Senão não ia chegar até o fim. Larissa, esta aliança é sinal que eu amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir. Compromisso. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Take these moments day by day.